Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Grau. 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 Sexto. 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 Favorito. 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 Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Meio. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Pote. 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 Aluno. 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 Passar. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Grau. Grau. Sexto. Sexto. Favorito. Favorito. Duas vezes. Duas vezes. Meio. Meio. Desenho animado. Desenho animado. Pote. Pote. Aluno. Aluno. Passar. Passar. Barulhento. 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 Somente. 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 Banho. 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 Academia. Academia. Academia.
Academia. Casal. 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 Sempre. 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 Melhor. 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 Corrigir. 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 Tradicional. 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 Aviso prévio. Aviso prévio. Aviso prévio. Aviso prévio. Barulhento. Barulhento. Somente. Somente. Banho. Banho. Academia. Academia. Casal. Casal. Sempre. Sempre. Melhor. Melhor. Corrigir. Corrigir. Tradicional. Tradicional. Aviso prévio. Aviso prévio. Encontrar. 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 Sem. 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 Legal. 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 A maioria. A maioria. A maioria. A maioria. Escolher. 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 Valioso. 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 Alto. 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 Cola. Cola.
cola, cola, ambulância, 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 batata, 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 encontrar, encontrar, sem, sem, legal, legal, a maioria, a maioria, escolher, escolher, valioso, valioso, alto, alto, cola, cola, ambulância, ambulância, batata, batata, quarto, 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 sentar, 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 céu, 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 trabalho, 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 país, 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 capitão, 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 tímido, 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 dor de estômago, dor de estômago, dor de estômago, dor de estômago, honesto, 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 pegue, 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 quarto, quarto, sentar, sentar, céu,
Céu. Trabalho. Trabalho. País. País. Capitão. Capitão. Tímido. Tímido. Dor de estômago. Dor de estômago. Honesto. Honesto. Pegue. Pegue. Estes. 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 Geral. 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 Solo. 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 Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Tornar-se. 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 Cava. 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 Também. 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 Espalhar. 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 Pedir desculpas. Pedir desculpas. Pedir desculpas. Pedir desculpas. Junte-se. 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 Estes. Estes. Geral. Geral. Solo. Solo. Algum lugar. Algum lugar. Tornar-se. Tornar-se. Cava. Cava. Também. Também. Espalhar. Espalhar. Pedir desculpas. Pedir desculpas. Junte-se. Junte-se.
Faculdade. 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 Isto. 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 Cozinha. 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 Cuidado. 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 Em dobro. Em dobro. Em dobro. Em dobro. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Usualmente. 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 Grande. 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 Chateado. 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 Causa. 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 Faculdade. Faculdade. Isto. Isto. Cozinha. Cozinha. Cuidado. Cuidado. Em dobro. Em dobro. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Usualmente. Usualmente. Grande. Grande. Chateado. Chateado. Causa. Causa. Armário de roupa. Armário de roupa. Armário de roupa. Armário de roupa. Contundente. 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 Louco. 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 Ficar de pé. Ficar de pé. Ficar de pé.
Ficar de pé. Recusar. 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 Jovem. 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 Dedo. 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 Aventura. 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 Jornal. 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 Forma. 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 Armário de roupa. Armário de roupa. Contundente. Contundente. Louco. Louco. Ficar de pé. Ficar de pé. Recusar. Recusar. Jovem. Jovem. Dedo. Dedo. Aventura. Aventura. Jornal. Jornal. Forma. Forma. Presente. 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 Maneira. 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 Oposto. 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 Xadrez. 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 Século. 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 Língua. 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 Através. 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 Grama. Grama.
Grama. Grama. Dinheiro. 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 Estrangeiro. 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 Presente. Presente. Maneira. Maneira. Oposto. Oposto. Xadrez. Xadrez. Século. Século. Língua. Língua. Através. Através. Grama. Grama. Dinheiro. Dinheiro. Estrangeiro. Estrangeiro. Pular. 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 Rápido. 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 Salve. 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 Ordem. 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 Reparar. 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 Desejo. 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 Contar. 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 Delicioso. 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 Uma vez. Uma vez. Uma vez. Uma vez. Durante. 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 Pular. Pular. Rápido. Rápido. Salve.
Salve. Ordem. Ordem. Reparar. Reparar. Desejo. Desejo. Contar. Contar. Delicioso. Delicioso. Uma vez. Uma vez. Durante. Durante. Muito. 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 Tipo. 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 Momento. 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 Visão. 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 Maravilha. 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 Vida. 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 Prêmio. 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 Ninguém. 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 Lenço. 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 Guia. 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 Muito. Muito. Tipo. Tipo. Momento. Momento. Visão. Visão. Maravilha. Maravilha. Vida. Vida. Prêmio. Prêmio. Ninguém. Ninguém. Lenço. Lenço. Guia. Guia.
precisar, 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 deve, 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 deve. De várias, de várias, de várias, de várias, silencioso, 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 silencioso. Terrível, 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 atrás, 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 atrás. Calma, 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 ensinar, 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 ensinar. Diariamente, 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 conter, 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 conter. Precisar, precisar, deve, deve, de várias, silencioso, silencioso. Terrível, terrível, atrás, atrás, calma, calma, ensinar, ensinar. Diariamente, diariamente, conter, conter, banheiro, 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 banheiro. Ensolarado, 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 lagoa, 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 lagoa. Vários, vários, vários,
Vários. Útil. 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 Mau. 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 Preferir. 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 Exposição. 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 Espero. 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 Acidente. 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 Banheiro. Banheiro. Ensolarado. Ensolarado. Lagoa. Lagoa. Vários. Vários. Útil. Útil. Mau. Mau. Preferir. Preferir. Exposição. Exposição. Espero. Espero. Acidente. Acidente. Privado. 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 Feriado. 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 Limite. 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 Perdoar. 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 Areia. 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 Claramente. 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 Ou. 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 Abraço. Abraço.
abraço, abraço, estação, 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 estação. Pesado, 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 privado, privado, friado, friado. Limite, limite, perdoar, perdoar, areia, areia, claramente, claramente. Ou abraço, abraço, estação, estação, pesado, pesado. Preencher, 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 bastante, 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 bastante. Rude, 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 cidade, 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 cidade. Parede, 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 capaz, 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 capaz. Ódio, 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 reclamar, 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 reclamar. Máquina, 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 cenário, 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 cenário. Preencher, preencher, bastante, bastante, rude,
rude, cidade, cidade, parede, parede, capaz, capaz, ódio, ódio, reclamar, reclamar, máquina, máquina, cenário, cenário, frequentemente, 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 lobo, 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 machucar, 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 mover, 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 crescer, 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 de quem, de quem, de quem, de quem, criança, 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 objetivo, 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 casar, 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 ganho, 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 frequentemente, frequentemente, lobo, lobo, machucar, machucar, mover, mover, crescer, crescer, de quem, de quem, criança, criança, objetivo, objetivo, casar, casar, ganho, ganho,
acordado, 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 dor, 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 dor. Sétimo, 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 próprio, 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 próprio. Décima primeira, décima primeira, décima primeira, décima primeira, movimento, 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 movimento. Suave, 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 esperar, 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 esperar. Balanço, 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 ouvir, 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 ouvir. Acordado, acordado, dor, dor, sétimo, sétimo, próprio, próprio. Décima primeira, décima primeira, movimento, movimento, suave, suave, esperar, esperar. Balanço, balanço, ouvir, ouvir, garagem, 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 garagem. Estilista, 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 fio, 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 fio. Guarda-chuva, guarda-chuva, guarda-chuva,
Guarda-chuva. Que? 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 Aceita. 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 Faixa de pedestre. Faixa de pedestre. Faixa de pedestre. Faixa de pedestre. Confortável. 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 Golpe. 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 Mercearia. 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 Garagem. Garagem. Estilista. Estilista. Fio. Fio. Guarda-chuva. Guarda-chuva. Que? Que? Aceita. Aceita. Faixa de pedestre. Faixa de pedestre. Confortável. Confortável. Golpe. Golpe. Mercearia. Mercearia. Pensar. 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 Nós. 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 Amargo. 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 Encontro. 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 A medida. A medida. A medida. A medida. Já. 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 Deitar. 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 Fornecem. Fornecem.
Fornecem. Fornecem. Cedo. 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 Juntos. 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 Pensar. Pensar. Nós. Nós. Amargo. Amargo. Encontro. Encontro. A medida. A medida. Já. Já. Deitar. Deitar. Fornecem. Fornecem. Cedo. Cedo. Juntos. Juntos. Frustrar. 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 Trazer. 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 Febre. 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 Devo. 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 Trabalhos. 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 Graduado. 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 Pente. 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 Croa. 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 Entrar. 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 Levantar. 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 Frustrar. Frustrar. Trazer. Trazer. Febre.
febre. Devo. Trabalhos. Trabalhos. Graduado. Graduado. Pente. Pente. Croa. Croa. Entrar. Entrar. Levantar. Levantar. Diferente. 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 Estante. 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 Osso. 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 Assim. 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 Qual? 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 Lavanderia. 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 Do quê? Do quê? Do quê? Do quê? Lago. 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 Viagem. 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 Quadra. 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 Diferente. Diferente. Estante. Estante. Osso. Osso. Assim. Assim. Qual? Qual? Lavanderia. Lavanderia. Do quê? Do quê? Lago. Lago. Viagem. Viagem. Quadra. Quadra.
Cópia de. Cópia de. Cópia de. Cópia de. Troca. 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 Ao lado. Ao lado. Ao lado. Ao lado. Salgado. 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 Março. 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 Círculo. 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 Castelo. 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 Metade. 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 Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Segundo. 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 Cópia de. Cópia de. Troca. Troca. Ao lado. Ao lado. Salgado. Salgado. Março. Março. Círculo. Círculo. Castelo. Castelo. Metade. Metade. Lado fora. Lado fora. Segundo. Segundo. Peça. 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 Greve. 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 Bolha. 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 Tor. Tor. Tor.
Tolan. Perigoso. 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 Dicionário. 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 Mordida. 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 Gravata. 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 Senhor. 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 O suficiente. O suficiente. O suficiente. O suficiente. Peça. Peça. Greve. Greve. Bolha. Bolha. Tor. Tor. Perigoso. Perigoso. Dicionário. Dicionário. Mordida. Mordida. Gravata. Gravata. Senhor. Senhor. O suficiente. O suficiente. Diferença. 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 Rosa. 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 Nada. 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 De praia. De praia. De praia. De praia. Basquetebol. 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 Dormir. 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 Caverna. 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 Palácio. Palácio.
Palácio. Palácio. Amigáveis. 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 Empresa. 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 Diferença. Diferença. Rosa. Rosa. Nada. Nada. De praia. De praia. Basquetebol. Basquetebol. Dormir. Dormir. Caverna. Caverna. Palácio. Palácio. Amigáveis. Amigáveis. Empresa. Empresa. Engenheiro. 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 Famoso. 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 Passatempo. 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 Teatro. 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 Boa. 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 Frase. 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 Diligente. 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 Cronograma. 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 Arrumado. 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 Dentro. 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 Engenheiro. Engenheiro. Famoso. Famoso. Passatempo.
Passatempo. Teatro. Teatro. Boa. Boa. Frase. Frase. Diligente. Diligente. Cronograma. Cronograma. Arrumado. Arrumado. Dentro. Dentro. Em breve. Em breve. Em breve. Em breve. Permitir. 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 Poeira. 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 Desde já. Desde já. Desde já. Desde já. Gosto. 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 Oitavo. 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 Só. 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 Mente. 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 Segue. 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 Conforme. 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 Em breve. Em breve. Permitir. Permitir. Poeira. Poeira. Desde já. Desde já. Gosto. Gosto. Oitavo. Oitavo. Só. Só. Mente. Mente. Segue. Segue. Conforme. Conforme.
placa, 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 acima, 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 acima. Estúpido, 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 estúpido. Servir, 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 servir. Mais distante, mais distante, mais distante, mais distante. Restaurar, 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 restaurar. Espirrar, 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 espirrar. Filme, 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 filme. Contagem, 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 contagem. Xilofone, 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 xilofone. Placa, placa, acima, acima, estúpido, estúpido, servir, servir. Mais distante, mais distante. Restaurar, restaurar. Espirrar, espirrar. Filme, filme. Contagem, contagem, xilofone, xilofone, consertar, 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 consertar. Criou, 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 criou. História, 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 história. Desenhar, desenhar, desenhar,
desenhar, chão, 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 paz, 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 amendoim, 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 tosse, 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 cultar, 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 costa, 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 consertar, consertar, criou, criou, história, história, desenhar, desenhar, chão, chão, paz, paz, amendoim, amendoim, tosse, tosse, cultar, cultar, costa, costa, chinês, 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 perfeito, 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 confiar em, confiar em, confiar em, confiar em, morto, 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 primeiro, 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 vestem, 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 quadrinho, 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 confundir, confundir,
confundir, confundir, par, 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 par. Inteligente, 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 chinês, chinês, perfeito, perfeito. Confiar em, confiar em, morto, morto, primeiro, primeiro, vestem, vestem. Quadrinho, quadrinho, confundir, confundir, par, par, inteligente, inteligente. Qualquer, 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 vela, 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 vela. Maio, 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 partida, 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 partida. Puxar, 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 medo, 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 medo. Barato, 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 nervoso, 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 nervoso. Vai, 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 sobre, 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 sobre. Qualquer, qualquer, vela, vela, maio,
Maio. Partida. Partida. Puxar. Puxar. Medo. Medo. Barato. Barato. Nervoso. Nervoso. Vai. Vai. Sobre. Sobre. Querida. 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 Helicóptero. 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 Bravo. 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 Apesar. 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 Expressar. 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 Apreciar. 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 Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Tiro. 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 Doce. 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 Táxi. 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 Querida. Querida. Helicóptero. Helicóptero. Bravo. Bravo. Apesar. Apesar. Expressar. Expressar. Apreciar. Apreciar. Muito pequeno. Muito pequeno. Tiro. Tiro. Doce. Doce. Táxi. Táxi.
manter, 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 contra, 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 rastejar, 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 explicar, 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 erro, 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 linha, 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 outro, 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 significar, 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 hábito, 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 por sorte, por sorte, por sorte, por sorte, manter, manter, contra, contra, rastejar, rastejar, explicar, explicar, erro, erro, linha, linha, outro, outro, significar, significar, hábito, hábito, por sorte, por sorte, pressa, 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 azidar, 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 ocultar, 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 interessante, interessante, interessante,
Interessante. Compartilhar. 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 Unha. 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 Excitar. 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 Poderia. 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 Globo. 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 Construir. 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 Pressa. Pressa. Azidar. Azidar. Ocultar. Ocultar. Interessante. Interessante. Compartilhar. Compartilhar. Unha. Unha. Excitar. Excitar. Poderia. Poderia. Globo. Globo. Construir. Construir. Problema. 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 Tonto. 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 Brilhante. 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 Gritar. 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 Registro. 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 Compreendo. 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 Gastar. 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 Empurrar. Empurrar.
Empurrar. Empurrar. Passado. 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 Parece. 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 Problema. Problema. Tonto. Tonto. Brilhante. Brilhante. Gritar. Gritar. Registro. Registro. Compreendo. Compreendo. Gastar. Gastar. Empurrar. Empurrar. Passado. Passado. Parece. Parece. Pertencer. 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 Gatinho. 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 Computador. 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 Porquê? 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 Rico. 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 Aldeia. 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 Geleia. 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 Rachar. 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 Onde? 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 Campo. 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 Pertencer. Pertencer. Gatinho. Gatinho. Computador.
computador. Porquê? Porquê? Rico. Rico. Aldeia. Aldeia. Geleia. Geleia. Rachar. Rachar. Onde? Onde? Campo. Campo. Ler. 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 Nunca. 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 Dor de cabeça. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Favor. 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 Dividir. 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 Por favor. Por favor. Por favor. Por favor. Saco. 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 Até. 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 Baixo. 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 Trimestre. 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 Ler. Ler. Nunca. Nunca. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Favor. Favor. Dividir. Dividir. Por favor. Por favor. Saco. Saco. Até. Até. Baixo. Baixo. Trimestre. Trimestre.
Dinosauro. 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 Dar. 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 Difícil. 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 Ainda. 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 Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Óleo. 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 Senhorita. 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 Emprestar. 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 Falha. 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 Envergonhado. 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 Dinossauro. Dinossauro. Dar. Dar. Difícil. Difícil. Ainda. Ainda. Coçar, arranhão. Coçar, arranhão. Óleo. Óleo. Senhorita. Senhorita. Emprestar. Emprestar. Falha. Falha. Envergonhado. Envergonhado. Introduzir. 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 Pacote. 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 Discutir. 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 Menção. Menção. Menção.
Menção. Aranha. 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 Tal. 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 Sangue. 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 Classe. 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 Caminhava. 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 Continuar. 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 Introduzir. Introduzir. Pacote. Pacote. Discutir. Discutir. Menção. Menção. Aranha. Aranha. Tal. Tal. Sangue. Sangue. Classe. Classe. Caminhava. Caminhava. Continuar. Continuar. Discurso. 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 Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. Moderno. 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 Retorna. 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 Venda. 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 Público. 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 Pasta de dentes. Pasta de dentes. Pasta de dentes. Pasta de dentes. Varrer. Varrer.
Varrer. Varrer. Ilha. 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 Pessoa. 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 Discurso. Discurso. Por aí. Por aí. Moderno. Moderno. Retorna. Retorna. Venda. Venda. Público. Público. Pasta de dentes. Pasta de dentes. Varrer. Varrer. Ilha. Ilha. Pessoa. Pessoa. Vizinho. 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 Coragem. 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 Prática. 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 Receoso. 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 Escapar. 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 Lançar. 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 Grosseiro. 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 Ladrão. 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 Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? De qualquer forma. De qualquer forma. De qualquer forma. De qualquer forma. Vizinho. Vizinho. Coragem. Coragem. Prática.
Prática. Receoso. Receoso. Escapar. Escapar. Lançar. Lançar. Grosseiro. Grosseiro. Ladrão. Ladrão. Porquê? Porquê? De qualquer forma. De qualquer forma. Preguiçoso. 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 Universidade. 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 Corrida. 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 Mesa. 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 Lágrima. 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 Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Museu. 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 Deixei. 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 Entre. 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 Tesouro. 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 Preguiçoso. Preguiçoso. Universidade. Universidade. Corrida. Corrida. Mesa. Mesa. Lágrima. Lágrima. Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Museu. Museu. Deixei. Deixei. Entre. Entre. Tesouro. Tesouro.
Colheita. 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 Descasca. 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 Exceto. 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 Tamanho. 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 Sombrio. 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 Ambos. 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 Martelo. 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 Parabéns. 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 Conhecer. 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 Entrada. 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 Colheita. Colheita. Descasca. Descasca. Exceto. Exceto. Tamanho. Tamanho. Sombrio. Sombrio. Ambos. Ambos. Martelo. Martelo. Parabéns. Parabéns. Conhecer. Conhecer. Entrada. Entrada. Sujeito. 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 Esqueço. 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 Chato. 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 Alguma coisa. Alguma coisa. Alguma coisa.
Alguma coisa. Leva. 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 Poema. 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 Comemoro. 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 Remédio. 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 Assustado. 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 Importante. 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 Sujeito. Sujeito. Esqueço. Esqueço. Chato. Chato. Alguma coisa. Alguma coisa. Leva. Leva. Poema. Poema. Comemoro. Comemoro. Remédio. Remédio. Assustado. Assustado. Importante. Importante. Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Solitário. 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 Cansado. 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 Selva. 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 Acreditam. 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 Estranho. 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 Quer. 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 Certo. Certo.
Certo. Certo. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Mercado. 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 Além disso. Além disso. Solitário. Solitário. Cansado. Cansado. Selva. Selva. Acreditam. Acreditam. Estranho. Estranho. Quer. Quer. Certo. Certo. Agência dos Correios. Agência dos Correios. Mercado. Mercado. Brilho. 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 Espaço. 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 Respeito. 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 IC. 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 Milagre. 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 Degrau. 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 Rapidamente. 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 Rocha. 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 Trancar. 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 Ignorar. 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 Brilho. Brilho. Espaço. Espaço. Respeito.
respeito, IC, milagre, milagre, degrau, degrau. Rapidamente, rapidamente, rocha, rocha, trancar, trancar, ignorar, ignorar. Culpa, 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 lidar com, lidar com, lidar com, lidar com. Piloto, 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 zona, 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 zona. Vencedora, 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 dor de dente, dor de dente, dor de dente, dor de dente. Ciência, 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 pausa, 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 pausa. Comparecer, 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 escalar, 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 escalar. Culpa, culpa, lidar com, piloto, piloto, zona, zona. Vencedora, vencedora, dor de dente, ciência, ciência, pausa, pausa. Comparecer, comparecer, escalar, escalar,